dando início agora, Roberta, chefe de campo, dando início das provas de campo nesse momento. Francis Vinícius, Horace de Santos. Angelino Nascimento da Silva, de Mogi das Cruzes. 4. Claudinei Aparecida de Oliveira, São José do Rio Preto. 6. Flávia Pérez, Souza Bonato, de Piracicaba. Na 8. Acho que é elétrico, rapaz. Essa roda preta aí. Cara, essa roda é melhor. E aquela mesmo deixa o doido aquela lá na frente, foi? Começou a dormir, mudou daqui, melhorou bem. Ixi! Eu tô pelo jeito, acho que vai lá cair no meu braço. Eu vi que eu me cara a cada braço, deve ser rodar, rodar, só cai um pouco pra cada lado. Ó, o cara não tá nem aí, já acostumado também, né? Ó. Treinando, ó. De lá tá ensinando o vídeo na sua. É de mim. Ah, vê. Ah. É a de lá. Atenção, participantes do salto de distância masculino. Todas as categorias, compareçam no toda a prova. Salto de distância masculino. Nós estamos chamando. Participantes do 100 masculino, 100 masculino. Compareça aqui na frente do 100, para que tudo assim seja lindo. Muito antes de chegar nela, já entrar. O cara me quebrou bastante, mas foi esperto, né? Foi esperto e pulou fora. Pulou fora, não deixou. Se deixa com o outro tinha morrido. Oxi! Desse jeito, não é a mulher que perdeu, não. Ah, então pode olhar, lá tem muito dinheiro ali. Aí você tirou, daí a pouco vai igual o tiririca. Aí você não vai nem botar na varinha. Estaremos então vem pra cá. A Tiana tá aqui hoje trabalhando. E atenção, estamos chamando aqui na série do 100. Primeira série do 100. Masculino, primeira divisão. Fiquem atentos aqui. Estamos chamando primeiro os participantes do 100, primeira, masculino, primeira divisão. Primeira divisão, primeiro. Na mão dele lá, né?
onde a mulher chegou, no farmácia. 7h30 eu tava esperando o farmacêutico. Comprei o remédio. Vou tomar um pouco de café. Só isso. Não, a dor passou, mas a dor foi quando jogar bola. Foi quase 3, 4 dias que eu voltei.